hoje você vai aprender, hoje você vai compreender sobre o sobrenatural. Será que o mundo físico que nós vivemos é a única realidade ou existe algo por trás? E digo mais, os nossos olhos só conseguem enxergar 2% de tudo que está à nossa volta. Assim foi a vontade do Criador. E os outros 98% é oculto de nós. E se a gente pudesse ver esse lado, esse mundo sobrenatural? Será que o futuro da humanidade seria como o Estranho Thomas ou Bird Box? Ou seria como Alice no País das Maravilhas? Pense você, nós estamos no paraíso ou estamos nas trevas? Pois bem, hoje nós vamos falar sobre o sobrenatural. Eu tenho um compilado de 3 vídeos para trazer para você. Peço encarecidamente para você deixar o seu like, se inscrever e ativar as notificações para contribuir com esse canal, divulgar esse vídeo ao menos para o grupo de família, para algum amigo nas redes sociais, para ajudar esse trabalho. E quem quiser desatar as amarras do sistema e quiser aprender a fazer o que eu já venho fazendo, recadinho rápido para cada um de vocês, tá? Eu, por exemplo, vou explicar aqui rapidamente para vocês. Eu, por exemplo, eu invisto em criptomoedas. Eu já expliquei isso aqui no conteúdo premium. Eu invisto para multiplicar a minha riqueza. Não é para ficar multimilionário. É para multiplicar a minha riqueza. É para o cara que tem 5 mil reais que sobrou no mês. Eu pego esse dinheiro, se eu colocar no banco, não vai render nada. A inflação vai comer, o governo vai pegar. Eu vou lá 12 meses numa taxa de rendimento de 5%. Isso eu ensino a fazer dentro do conteúdo premium. Em um ano eu transformei isso aqui praticamente em 9 mil reais. Então eu uso para multiplicar a minha riqueza, não é sinônimo de riqueza. E a outra coisa que eu ensino aqui também é como criar um negócio online do absoluto zero, a primeira venda. Excelente conteúdo para você poder aprender. E aí eu venho anunciando, testando produtos aqui e fazendo dinheiro com isso. Então quem quiser aprender o que eu venho fazendo para desatar essas amarras horrorosas do sistema, você que é pai de família tem que sustentar, tem que matar um leão todo dia para fazer acontecer, eu sugiro você trabalhar de forma mais inteligente. Tem links aí na descrição, você vai ser super bem atendido, tem grupos de apoio, conteúdo para você poder estudar, e-books e o principal, meu contato pessoal vai estar disponível para você. Pois bem, vamos aqui continuar com o conteúdo que eu acho extremamente importante. Olha só, o cara, ele mora num apartamento e aí ele está chegando no apartamento de madrugada, ok? E a câmera de segurança, ela registrou algo estranho. Veja bem, isso aqui, ó, isso aqui é um apartamento, isso aqui é outro, são duas portas separadas. O cara, ele chega para entrar no apartamento e olha só, alguma coisa derruba ele. Olha essa mancha preta aqui, ó. Alguma coisa derruba ele. E eu digo uma coisa para vocês, tem que tomar muito cuidado, ó. Ele chegou, ele vai entrar, ó. Quando ele tá entrando, ó, alguma coisa, uma mancha aqui derruba ele, ó. Olha só. Ele cai e aí olha essa mancha subindo de novo. Vamos recapitular aqui de novo, ó. Olha só, olha a mancha. Aí o vizinho, ele olhando aquela situação, a gritaria que deve ter dado do lado de fora da casa, decidiu ajudar ou investigar o que estava acontecendo e ele percebeu que o vizinho dele estava no chão. Ó. E o cara, ele não entendeu como que ele caiu, ele não entendeu. Aí olha só, ele vai lá, ele está avisando, ó, olha a mão dele aqui, ó, ele está avisando alguma coisa entrou na casa dele, ó. Alguma coisa entrou na casa dele. Ele tá avisando, ó. E ele arreda para trás. Ele recua de medo. Só que aí, olha só, você tem um penhasco aqui. É o que eu digo, meu irmão. Isso é o sobrenatural, ó. Aí ele fala com o vizinho, ele aponta, o vizinho olha mais ou menos de perto, o vizinho também não tá muito interessado, ó. Ele recua e o vizinho, olha só, o vizinho chega e coloca a mão aqui assim, ó. Tipo assim, o que, que é isso, meu irmão? Não tem nada aqui. Não tem nada aqui. Não tem nada. Mas o cara, ele caiu. Ele caiu, olha só.
O vizinho chega e fala assim, ó, olha a mão do vizinho, não tem nada aqui, tá vendo? O vizinho chega assim, não tem nada aqui, né? Ou seja, você está ficando doido. E o cara volta, vai embora, ele não quer mais ir pro apartamento dele. Cara, tem coisas que acontecem na nossa vida que a gente conta para outras pessoas e as pessoas não acreditam. Mas elas são reais. Olha, vamos reassistir esse vídeo de novo, ó. Olha lá. O cara, deixa eu ver se vai carregar aqui. O cara me chega, ele cai no chão, é derrubado. Alguma coisa volta, a câmera de infravermelho, ela fragou. Lembra bem, câmera comum VGA, ela filma colorido. A câmera infravermelho, ela usa um laser vermelho e ela filma em preto e branco. Então a câmera de infravermelho, ela filma num espectro, numa frequência de imagens que os olhos humanos não podem ver. Por isso, a grande maioria de aparição sobrenatural acontece em câmeras preto e branco, porque são infravermelho, é uma frequência que os olhos humanos não podem ver, mas tem correlação com o sobrenatural. Olha lá, o cara cai, o vizinho tenta ajudar, ele aponta, tem alguma coisa dentro da minha casa, ele recua, só que aí tem uma varanda ali, o vizinho para para ver, o vizinho entra lá para ver, para tentar entender o que estava acontecendo. E olha o perigo, o cara estava no beiral de um prédio alto, ó, um prédio alto. Isso aqui pode ser uma casa, pode ser que a gente esteja falando do segundo ou terceiro andar, tá? Olha lá. O vizinho chega, fala, meu, não tem nada aqui, não tem nada. E o cara volta embora. É o que eu digo. Esse é o mundo sobrenatural. Todos os dias se faz necessário orar o Salmo 91. Todos os dias se faz necessário afirmar uma aliança com o Criador, por causa de coisas como essa aí. Você já imaginou a loucura que é uma coisa como essa? Meu irmão, eu digo uma coisa para vocês. Vocês não fazem ideia. Nunca entre numa casa que você não conhece. Por exemplo, um apartamento que tá em aluguel. Você não sabe quem morou ali. Você não sabe a intenção das pessoas que moraram ali. Tem que tomar cuidado, porque muitas vezes você pode estar entrando numa casa amaldiçoada ou num apartamento amaldiçoado. Então tem que tomar cuidado. A pessoa que vivia ali, ela vivia profundamente em depressão? Ela tentou alguma coisa nociva? Será que essa casa ou esse prédio, ele está em cima de uma veia d'água cuja a frequência da água, ela influencia os nossos pensamentos, nos fazendo ficar mais deprimidos, e isso atrai essas entidades, porque as entidades, elas se alimentam do medo. Então, é o que eu digo para cada um de vocês, tá? Pessoal, eu vou encurtar esse vídeo, deixar apenas 8 minutos, o pessoal está gostando do formato de 8 minutos, fica mais dinâmico para vocês. E assim, eu vou atualizar vocês com os outros vídeos aqui também, tá? Mas comenta aqui embaixo o que você acha sobre esse assunto. Você já passou por alguma experiência como essa na sua casa? Você já passou alguma experiência sobrenatural na sua vida? Comenta aqui embaixo nos comentários para a gente poder discutir sobre o assunto. Não esqueça de compartilhar, deixar o seu like, ativar as notificações. E quem quiser desatar essas amarras horrorosas do sistema, conhecer o meu trabalho, que já é um best-seller, tem mais de 1.000 alunos, só essa turma de agora. Tem links na descrição, vai ser uma das melhores experiências da sua vida, tá bom? Fique na paz.